Aqui tá o Pig Pointer, muito bem embalado. Agora vamos testar ele. Aqui tá o carregador. Gente, eu vou ficar desembalando aqui, agora eu volto. Tá aqui ele aqui, tá? A bobina, detector completo aqui, mais o pinpointer. Tá o carregador aqui. Aqui tá minhas ferramentas, minha pá, minha picaretinha. Vamos ver, chegou muito bem embalado. Obrigado aí, Júlio.